Doutor Tenório, fala. O porquê dessa reunião aqui no Cine Bardot em Búzios? Essa reunião é uma atividade do mandato do deputado Carlos Mink, junto numa parceria com as lideranças daqui de Búzios em relação à questão do uso medicinal da cannabis. Nós resolvemos reunir aqui a pedido do Amber Carvalho, que é essa principal liderança, porque o Carlos Mink, como deputado, tem cuidado dessa questão do uso terapêutico da cannabis há muito tempo. Nós temos, inclusive, um projeto de lei tramitando na Assembleia Legislativa sobre a utilização de substâncias terapêuticas, inclusive a cannabis. Estamos trazendo aqui o médico, Dr. Eduardo Faveré, que tem uma longa experiência no tratamento das crianças com epilepsia, rebeldes ao tratamento convencional. E com ótimos resultados, então ele hoje vai nos premiar com uma exposição sobre isso. É isso. Deputado. Que grande liderança. Olha lá, veio deputado, verde e branco. O senhor tem um projeto, o doutor Tenório estava falando, da legalização da cannabis ou para o uso medicinal. Como é que é esse projeto? Bom, nós já conseguimos aprovar no Rio uma lei que proíbe as pessoas serem demitidas por usar cannabis para fim recreativo ou medicinal. E nós temos, junto com várias outras entidades e com a Defensoria de São Paulo, uma ação que vai ser julgada agora no Supremo, está na fase final, que descriminaliza de vez o usuário. A questão da cannabis medicinal nós temos trabalhado há algum tempo, fizemos audiências, né, com o Dr. Eduardo Faveré, que está aqui hoje na nossa e é o maior especialista dessa questão no Brasil. E na época o nosso amigo Ivo Bucareschi, que era da Anvisa, e pela primeira vez a Anvisa autorizou a importação de remédios anticonvulsão à base de cannabis da Inglaterra, de outros países. Então, por outro lado, a gente trouxe a Fiocruz também, que se comprometeu a produzir estes medicamentos na sua unidade da Farmanguinhos, em Jacarepaguá. E vários mandatos judiciais, que o nosso mandato também tem ajudado, junto com outros, pessoas têm sido autorizadas pela justiça a plantar a cannabis medicinal para fazer o óleo e então as crianças terem um conforto em relação às suas convulsões. Então está avançando em várias frentes, mas lentamente, uma sociedade muito conservadora. Imagina um remédio. Tem um estigma, porque um componente que faz o remédio também dá barato. Então, realmente, a gente está... É resquício do escravismo colonial. Doutor Eduardo. Tem uma reserva ali, tem uns pavões. O senhor é especialista? Segundo o doutor Tenório, o deputado Carlos Mink, o senhor é um especialista no uso da cannabis para tratamento medicinal, né? Sim, sim, sim. Tenho me dedicado, né? Assim, a gente... Começou tratando aí as primeiras crianças com epilepsia no Rio, né, na época que ainda estava uma clandestinidade. E, assim, movido pela urgência dessas e da gravidade dessas crianças, né? Até que depois veio a aprovação da Anvisa. Hoje a gente tem... Qual é o resultado real do uso da cannabis na medicina, no caso da epilepsia? Uhum. Então, a cannabis tem uma abrangência ampla trata muito bem, de uma forma segura, né, as pessoas com epilepsia. Então, 80, 85% se beneficiam bastante, né, que é uma redução de mais na metade das crises, né. E até 20% desses casos de difícil controle conseguem ficar totalmente livre de crises. E agora, fora isso, ele tem ação anti-inflamatória, ele estimula fator neurotrófico, né? Tem uma atuação boa em atenção e memória, tem efeito anticancerígeno. Então, assim, além de ter um efeito muito bom na qualidade de vida, porque diminui a ansiedade, tem efeito antidepressivo, ajuda, melhora o sono.
Então você pega, assim, por exemplo, um paciente com um tumor cerebral como glioblastoma. Ele tem efeito anti-inflamatório do tumor, tem efeito antitumoral, ajuda a combater a crise, diminui a ansiedade, tem um edema em volta, ele tem efeito anti-edema. Então, assim, ele tem vários efeitos benéficos em diversas pessoas com doenças crônicas. Ajuda a reduzir a resistência periférica da insulina, trata o glaucoma. Então, na diabetes, por exemplo, ajuda a diminuir peso, né? Ele modera o apetite. Isso falando do canabidiol. E o THC junto com o canabidiol, fantástico para dor, para espasticidade, para o câncer, né? Então, é fundamental. E a gente pode dizer que é uma revolução, porque até a década de 90 não se sabia nada sobre sistema endocannabinoide, né? Então, a partir da década de 90, assim, a ciência se encantou, né, com a cannabis. Tudo bem? Ok, obrigado. Hamber, você com a liderança aqui em Búzios, organizador das feiras, que tem sido o maior sucesso, agora está nesse outra atividade, regularizar o uso da cannabis como forma medicinal. Eu acho que a cidade merece isso, né? A gente passou por um período inicial na década de 70, que foi a chegada da Brigitte, né? Ela abriu as portas para um viés de turismo. E a gente entende que também o uso da cannabis medicinal, ela abre essas portas, né, para o turismo medicinal. Por isso que a gente está operando e trabalhando junto com a Abra Cannabis, que é o nosso maior apoiador, na criação da nossa associação aqui em Búzios. Ok, obrigado, parabéns. Valeu.